Bora, meu parceiro Neto Brito. Você foi aquela pessoa que eu guardei dentro da caixa pra ninguém ficar querendo ver. Deixei o meu futebol de lado, meu Insta ficou privado pra ninguém ver o que eu posso com você. Mas não adiantou. Na primeira brecha que teve, me trocou por outro amor. E agora quer voltar. Não tem mais jeito, já tem outra que ocupou o seu lugar. E aí? Você me deixou e agora quer voltar. Anote aí o número do celular. É 779, puta que pariu. E a minha risada de deboche até o surdo ouviu. Você me deixou e agora quer voltar. Anota aí o número do celular. É 779, puta que pariu. E a risada de deboche até o surdo ouviu. Natanzinho Lima e Neto Brito, meu irmão! Já sucesso! Você foi aquela pessoa que eu guardei dentro da caixa pra ninguém ficar querendo ver. Deixei o meu futebol de lado, meu Insta ficou privado pra ninguém ver o que eu posto com você. Mas não adiantou. Na primeira brecha que teve, me trocou por outro amor. E agora quer voltar. Não tem mais jeito, já tem outra que ocupou o seu lugar. Você me deixou e agora quer voltar. Anota aí o número do celular. É 779, puta que pariu. E a risada de deboche até o surdo ouviu. Você me deixou e agora quer voltar. Anote aí o número do celular. É 779, puta que pariu. E a minha risada de deboche até o surdo ouviu. Cê me deixou e agora quer voltar. Anote aí o número do celular. É 779, puta que pariu. E minha risada de deboche até o surdo ouviu. Aê! É sucesso, Neto Brito! Aê! Galera, aqui quem fala é Neto Brito. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, deixe seu comentário, compartilha pra todo mundo e se inscreva no nosso canal, viu? Que é pra encher e derramar 3.0. Chama!